Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Paulo da Tecnologia. Estamos aqui, ó, perto do Natal, dia 23 de dezembro, para fazer o teste de bateria do Galaxy S23, esse pequeno smartphone aqui, que muita gente fala, ah, tem uma bateria pequena, mas será que vai durar o dia todo? Beleza, ó, 100%, deixa o seu like, se inscreva no canal aí. Tô tirando da tomada agora, ó, acabei de tirar o cabo. E vamos começar um uso aqui, né, um uso hard dele, porque tá de fato aqui instalado com o UI6. Eu deixo sempre dados móveis, local, ligado, quick share, muitas coisas aqui, ó, chamado Wi-Fi, para a gente poder fazer o teste de fato com ele no máximo. E também vou deixar aqui os 120 Hz ligado, tá bom? Então vamos começar esse teste aqui. Se você quiser comprar um Galaxy S23, dá uma olhada na descrição, porque tem promoção dele. É um ótimo smartphone. Esse dia bateu 2.800, tá? Sem ser na Black Friday. Então vale muito a pena. Vamos começar, ó, 100%. E vamos fazer o teste de bateria. Vamos ver se esse bichão aqui vai durar até a noite, hein? Beleza? Eu volto aqui com mais prévios para vocês durante o dia. Galera, agora é 1h58 da tarde. O celular aqui está com 82% de bateria nesse momento. Eu usei pouco, confesso para vocês. Deixei tocando alguns vídeos meus aqui. E fui lá para levar a moto para lavar, para curtir o Natal. Mas infelizmente, todo mundo quis lavar o carro e a moto ao mesmo tempo que eu. Então não deu para fazer isso. Vou mostrar o gráfico para vocês aqui rapidinho de como que tá essa bateria para a gente ver o que gastou mais, o que gastou menos, porque 82% considero que gastou pouco, porque agora é 1 da tarde. Então vamos lá, olha só. Agora 82%, 1 da tarde praticamente. Tá falando que tá chovendo aqui, tá mentindo esse clima. Vamos lá na bateria agora, assistência do aparelho. Aqui, assistência do aparelho, bateria. E esse gráfico mudou completamente da One UI 6. Então tá falando aqui, ó, que eu parei de carregar há 3 horas e 33 minutos. Como eu carreguei essa madrugada e tirei 9h30 da manhã, a hora que eu comecei a fazer o vídeo. Então vamos considerar 3 horas e 33 de autonomia total nesse momento aqui, ó. Porque tá vendo? O último carregamento em 6%. E eu usei 18% da bateria, né? Que totaliza 100 menos 18, 82%. Bem, confuso, né? Mas tudo bem, vamos lá. Aqui tá falando que eu consegui fazer 1 hora e 35 minutos de tela ligada. E os aplicativos que eu usei foram esses, ó. YouTube, 53 minutos. WhatsApp, 9 minutos. TikTok 7 minutos e Instagram 6 minutos. Depois, daqui para frente, eu não usei muito mais esses aplicativos, mas olha só, 81% foi praticamente aí 1 hora e meia de tela. Vamos ver depois quanto que o Galaxy S23 vai fazer ainda nesse dia de hoje, tá? Inclusive, eu vou sair daqui a pouco para fazer uma caminhada, vou colocar meus fones de ouvido aqui, o Buds FE, para fazer essa caminhada e vamos ver como que ele vai se comportar aqui em segundo plano, se ele vai gastar muita bateria. Agora eu vou deixar ele um pouquinho de lado aqui e vou fazer minhas coisas, né, editar vídeo. Depois eu volto com vocês aí, tá bom? Agora eu vou dar uma saída aqui. Acabei não saindo para caminhar, mas vou levar a moto para dar um banho, que amanhã eu vou viajar, né? Aqui a motoca, ó. Bem suja, né? E eu tô usando a câmera do Galaxy S23, hein? Olha só como que a câmera é boa, top. Mas tá precisando de uma limpeza, né? Porque olha só a situação da bichinha aqui, ó. Tá suja, só o pó. Mas vamos dar um jeito nisso agora. E aí, galera, agora é 18h30. Eu cheguei em casa agora, né? Tava na rua de moto, né? Acabei não saindo pra caminhar. Ó, mas estamos com 41% de bateria. Eu quase não utilizei o celular ao sair. Então ele não gastou. Essa é a vantagem, né? Do Snapdragon 8 Gen 2. Que em background, no caso, ele não gasta muita bateria não, viu? Eu vou mostrar para vocês aqui, inclusive o gráfico da bateria. A gente passou por uma atualização hoje, né, que foi o patch de segurança de dezembro da One UI 6.0, tá escorregando toda hora aqui, né? Ó, 6 horas e 54 restantes, tá falando aqui, né, mas eu acho que pode durar até menos. E vamos ver aqui o tempo que eu carreguei, último carregamento de 100% a 9 horas e 5 minutos. Olha, se fosse o S23 FE, já tinha acabado a bateria. Olha quantos temos aqui ainda, em 41%. Vou abrir o gráfico, ó, tá vendo esse espaço aqui? É justamente a atualização que eu fiz, né? E aí depois que ele ligou de volta, ele começou o novo gráfico aqui, a contada aqui para frente. Enfim, falta aqui 57%. Aliás, usei 57% da bateria, falta 41, 3 horas e 50 e 53 minutos. Ou seja, praticamente 4 horas de tela e temos 40% ainda disponível. Olha, celular está sendo guerreiro, viu? Muito guerreiro mesmo. Eu acho que vai bater aqui umas 6 horas e meia, 7 horas de tela. Eu acho que ele bate sim essa quantidade e é um baita celular, galera. Olha, eu tô muito, muito contente mesmo. O S23, por mais que ele seja pequeno, tenha menos bateria aí nos números, mas ele tá sendo muito guerreiro mesmo, muito bom.
Vou jogar um pouquinho e volto com vocês mais tarde aqui depois. Galera, bora encerrar esse vídeo então. Olha, 21h31 da noite, 5% de bateria. Olha, fiquei surpreso realmente com o desempenho dessa bateria. Tá parecendo bateria de intermediário, galera. E é um topo de linha, né? O S23 a gente não pode negar que é um topo de linha sim. Vou pegar o gráfico e puxar para vocês aqui. Assistência do aparelho, bateria. Vamos ver aqui, ó. Último carregamento em 100% a 12 horas e 5 minutos. Ou seja, durou 12 horas essa bateria. Caraca, velho. Aqui esse espaço é porque atualizou e aí, no caso, o celular se desligou e voltou ao normal depois. Reiniciou, no caso. Usado 91% da bateria. Tempo de tela ligada, 6 horas e 9 minutos. Que tempo sensacional, galera. Vou repetir de novo, 6 horas e 9 minutos. Cara, eu tive isso aqui no A54, no M54, agora no S23 FE, com 5% restando ainda. Isso é uma grata surpresa para mim, viu? E olha, é porque eu fiquei muito tempo no YouTube hoje, 1 hora e 41, 48 minutos de Instagram. Eu gravei muitos stories hoje no Instagram. A propósito, me segue no Instagram aqui, ó, para você me dar aquela força, ó. Paulo da Tecnologia. Eu gravei aqui uns stories da atualização que teve do S23 FE hoje, né, para ver se teve corrigido aquela proteção de burn-in. Então, eu respondi muitos stories, gravei vídeo com ele também, saí com ele no 5G, joguei, ó, eFootball, 52 minutos de eFootball aqui, sem dó. Usei muito TikTok, WhatsApp também. E foi isso, galera. Olha só o tanto que eu utilizei esse smartphone aqui. E só para não haver dúvidas mesmo, é o S23, ó, o pequenino S23 que cabe na palma da mão. E cara, se o S23 está assim, imagina o S23 Plus. Quanto que vai durar essa bateria do S23 Plus, hein? Então, para vocês verem aí o que, que é uma otimização de bateria. É isso que eu mostro o exemplo para os senhores aqui, ó. A otimização de bateria é isso, cara. Realmente, celular não aquece, celular não tem perda de desempenho. Muito pelo contrário, é um baita fenômeno esse celular aqui. Vai muito bem em tudo que ele faz. E agora tá indo bem em bateria também, né? Se a gente tinha um problema com o S22 na bateria, tá resolvido aqui na Samsung. Olha, nunca estive tão satisfeito com um smartphone igual eu tenho aqui. Olha, não é emprestado pela Samsung, não foi dado por ninguém. Eu comprei esse aparelho com o meu suado dinheiro aqui, que vocês me ajudam a ganhar, deixando um like, se inscrevendo, comprando com o link aí na descrição. Então eu comprei, tô dando a minha opinião sincera dele. É o melhor aparelho que eu já tive. Pode falar de iPhone, pode falar S23 Ultra. Não tive S23 Ultra, mas tive iPhone. E esse aqui dá uma surra em iPhone, sem piedade nenhuma. Na linha Pro já é outra conversa, mas aí você paga o triplo do preço que vale ele, beleza? Então é isso, esse foi o teste de bateria. Muito obrigado por assistir até aqui. Deixa o like e comenta o que você achou desse tempo de tela, dessa autonomia. Foi 12 horas e praticamente aí, ó, 6 horas de tela. Muito bom.